suas bebidas e se compra essa mercearia aí. Compra também? É. Pascoal. Eu enredo meus olhos. Tá nessa não, na outra ali? Na outra. Caribe. Aí entra aí, ó. É o pau que era o contrato. Olha uma L200 GL. GLS? GLS. O cara me disse que essa bicha aí é melhor que aquela outdoor, o motor dela. Possui uma bicha dessa 10 anos. Aí comprou um outdoor, bateu logo o motor, gastou 8 mil contas. O outdoor é o mais grandão, né? Aquela mais nova. Mais nova? É, outdoor. E o cabeçote, quando você manda planear, ele rebaixa um pouco, aí dá esquenta de novo. Não presta não, é descartar os cabeçotes. O cabo da resistência disse a ele. Só fecha novo. Aí é ruim. Aí quer botar a bota, agora que não fecha não. O novo é baratinho. Tá arrombou no novo. Aí vem junta, vem mão de obra, gastou o dinheiro da festa. Aí vendeu. Olha lá pra cima, hein? Ele é ali onde tá aquele bug, se eu não me engano. Olha lá, aquela paredinha amarela. Tá até fechado, né? Ou tá aberto? Tá aberto. Baratinha ali? Bebidas. Bebidas. Variedade. Variedade. Cerveja. Cerveja de variedade.
agora. Risota, é um risota. É uma paradinha de risota. É aquele na beirada da pista? Eu acho que é. É onde tá ali, né? Ali é Japaradinha de risota, né? Tem grandão ali, né? Parece que é. Tem uma bucha da cara. Tá bem à direita aqui? Vai. Vai contra a mão. Vai pra arrumar o rudo aí, a mão pra mirar dele. Pra lá ou pra cá? Pra cá. Ô moral! Japaratinga Resort. É esse grandão aqui de Jap... Aqui é aquele grandão? É? Pronto. Agora onde é a outra luz aqui? Salinas de Maragogi, aquele outro lá, né? Salinas. Paletibá. É perto do... Esse palet... É perto lá do daquele barão, né? Galeto, Cícero Galeto. Tô ligado não, esses aí. É na beira da pista que nem fosse pra Pernambuco, né?